Aqui começando no Stumble Guys. Não vou atualizar. Assim tá bom. E vocês não entendem nada aqui que aquilo ali era. Só um negócio que eu tava vendo umas coisinhas. Então, gente, essa daqui minha conta. Aí eu tenho essas skins, tenho tudo. Vocês não sabem o que é. Cadê? É isso! Então, gente, isso se chama Happy Mod. Então, eu já tô aqui com a minha skin, meus emotes. Então, é isso. Bora. Bora. Isso daqui. Depois eu vou fazer brutas no bloco das pílulas. Bora lá. Depois eu vou de peladão. Acho que depois eu vou de peladão. Bora lá, guys. Boa, boa. Bora lá, aqui classifica primeiro. É melhor. O que isso? Opa, opa. Fazer o que? Que isso? Até um noob consegue fazer bula melhor do que ele. Oi, eu tava jogando aqui, tava devendo o que ele tinha postado. E o outro, e o que tinha postado também, é que ganhou. Ele falou, aposta é aposta, e ele não quer dar. Aí ele vai falar pra mim, mãe, que ele ganhou um agiota. E tipo, ele ficar devendo um agiota, aí fica... Né? Pera aí, guys, eu também tô jogando aqui com meus amigos e vou falar aqui com eles. Marlox, também não é porque só fiquei te devendo um passe de batalha e te dei, você não tem que reclamar. E daí que eu sou pobre? Ai, ai. Esqueci de mostrar isso daqui. Opa! Fui, fiz burla, mentira. Guys, eu fico... Marlox, nem vem que eu não te chamo de pobre. Nem vem, Marlox. Tá. Então, eu vou pausar aqui e já volto. Nossa, tô fera. Que isso?
Agora eu sempre vou vencer naquela palavra. Por exemplo, pegar de três. Tá, como te queimar. Ai, ai! Pau Augusto, nem vê que você também fica botando meu... Fica mandando foto do meu rosto só pra falar que é pessoa. Ah, mas aí também eu tenho que concordar. Eu. Boa! Que isso, tô fera, falando mal do nosso amiguinho. Que isso? Boa, guys, boa, guys, boa. Tô fora, você me chama de rico. Então eu falo.